A chegada do sistema OnStar, lançado pela General Motors do Brasil, vai revolucionar a relação do consumidor com seu carro. Sabe por quê? Veja essa grande novidade. É em momentos de crise que as grandes empresas lançam excelentes produtos e quando a crise passa, ela sai na frente. E agora eu estou aqui ao lado do vice-presidente da General Motors do Brasil, Marcos Munhoz. Vocês, em momentos de crise, inovam. Sensacional o sistema OnStar. Nós somos bem loucos mesmo. Uma loucura altamente saudável para o país. Nós temos aí várias filosofias, nós já tivemos oportunidade de conversar no passado. O mercado automobilístico é um mercado onde o ciclo de produto é muito longo. Demora 3-4 anos para desenvolver um automóvel ou um sistema como esse. Se a gente não fica investindo sempre, você tem razão. Esse mercado vai voltar, essa crise não vai continuar para sempre. Nós sabemos disso, já passamos por tantas. Né? Eu que tenho meus cabelos brancos aqui, já passei por 30 delas. E essa é a nossa filosofia de continuar investindo. Esse é um sistema extremamente novo, inédito no Brasil. Foi muito alto o investimento no sistema, mas ele vai surpreender muito os clientes quando eles aprenderem como o sistema funciona. Esse sistema, então, tem coisas muito simples e outras muito sofisticadas. Por exemplo, se você está no seu automóvel e você quer procurar um restaurante, você aperta uma teclinha só e uma pessoa vai te atender e você pede o que você quer. Eu quero, por exemplo, um restaurante de frutos do mar, italiano, um restaurante italiano, aqui na minha região, razoavelmente 10, 15 minutos daqui. Né? E todo o processo funciona, inclusive com reserva de mesas e tudo mais. Nós vamos para alguma coisa muito mais sofisticada, como por exemplo o seguinte, você tem um ente querido que sai à noite e tem um circuito que ele vai fazer, que essa pessoa vai fazer, e você quer ter certeza que essa pessoa, se ela sair desse circuito, é porque alguma coisa está errada. Se o meu filho me diz que vai à sua casa, da sua casa para um clube, do clube volta para casa, se ele sair desse circuito, alguma coisa errada aconteceu. Ou ele mudou de ideia. O sistema automaticamente te avisa se a pessoa saiu desse circuito. E você então pode ligar para o seu filho, para a sua filha, e confirmar se de fato isso aconteceu ou se tem alguma coisa errada. O terceiro, extremamente sofisticado, se você tiver um acidente, e o acidente pode ser de gravidade variável, você aperta o botão de emergência, que é um botão vermelho. Quando o botão de emergência é ligado, é um sistema totalmente à parte, com pessoas preparadas para emergência, e essa pessoa vai perguntar qual é a sua situação física. Você vai dialogar com o atendente, e o atendente vai mandar o socorro correto. Nesse caso, provavelmente vai mandar uma ambulância do SAMU ou do bombeiro para te resgatar. Suponha que seja mais grave, o sistema percebe uma desaceleração brutal do automóvel, abre o airbag, o sistema automaticamente liga o botão de emergência. E a pessoa do nosso centro de comando vai tentar falar com o ocupante e provavelmente o ocupante está desacordado. Ele automaticamente sabe que esse é um acidente de altíssima gravidade e provavelmente vai falar com as autoridades para mandar um helicóptero ou algum tipo de serviço muito rápido, porque o acidente é muito grave. E também tem um pacote de proteção do seu bem. O automóvel é um bem. Então imagine, por exemplo, o seguinte, se houver uma tentativa de arrombamento do seu carro, o sensor sabe, avisa a central e te avisa. Hoje em dia, com todo mundo tem GPS, os bandidos são espertos e eles guincham o carro, né? Se o seu carro se movimentar mais do que 5 metros sem estar com sistemas acionados, tem alguém tentando roubar seu carro, ele te avisa. E tem uma infinidade de coisas, então, de proteção psicológica e de proteção do bem. Por isso que o sistema é muito sofisticado. Munhoz, vocês estão começando a lançar esse sistema no Cruze 2016. Então, quem adquiriu o Cruze 2016 ganha esse sistema por 12 meses. Mas o objetivo é, de imediato, em pouco tempo, você lançar em outros modelos. A gente pretende expandir, sim, para mais produtos da linha. A gente quer testar o sistema em toda a nossa gama de produtos e não ficar só num produto como o Cruze.
e a gente vai junto com os clientes aprender quais são os serviços mais requisitados. A gente tem expectativas claras pelas experiências dos americanos, que os serviços são diferentemente utilizados dependendo da cidade que você está, dependendo da região do país. Por exemplo, a gente sabe que numa área urbana, talvez esse serviço de concierge seja o mais usado. Quando você vai para uma área rural, talvez exista um outro tipo de sistema muito mais adaptado para a área rural. Nós vamos aprender agora como é que o brasileiro vai usar esse sistema.